Beleza, hoje trazendo mais uma review do canal Max Power. E hoje eu tô andando de Titanic, um Audi A7 2011. Esse carro aqui tem um motor 3.0 Supercharger. Então, por ele ser Supercharger, ele traz aquele ronco do aspirado, né? Porque o turbo ele abafa bastante. Então esse carro aqui, ó, vocês vão ver durante o vídeo, tem um ronco sensacional. Mas não é original esse escape. É um escapamento Armitrix, que eu vou falar mais daqui a pouco. Mas resumindo, é um escapamento full inox. Então, lembra muito o ronco do GTR esse carro. Esse aqui é um V6 Supercharger e o GTR é um V6 Biturbo. Mas cara, lembra demais o GTR, é muito top. Caralho! Vou abrir um pouquinho aí também, dá só um pouco. Então, esse carro aqui é do meu amigo, ele não tá só com escapamento, tem algumas modificações também. Mas vamos deixar para falar disso depois, que agora tem uma coisa que eu quero muito fazer com esse carro. Só que é o seguinte, a gente vai entrar aqui no modo desligado. Por quê? A gente vai entrar de boa, sem fazer barulho, na surdina. Aí lá no último piso desse estacionamento subterrâneo, eu vou abrir o escape. Bom, então, por que que eu falei Titanic? Titanic é o apelido, né, que o pessoal deu para esse carro, porque é muito grande esse carro. Quem nunca viu um A7, as proporções não chegam a ser tão grandes quanto a da RS6, mas ele é um carro bem baixo e largo, bem bacana. Então, meu amigo foi numa prova de arrancada que teve aqui em Maringá, né, 201 metros, ele fez 7.9 com esse carro nos 201 metros, basicamente bengou todo mundo que estava lá no dia. Bom, agora é hora da alegria, que eu pego aqui o controle e coloco no ligado. Aí o escapamento está aberto, eu estou no modo manual de marcha, vamos lá. Esse carro aqui é um GTR disfarçado de Audi, velho. Então, vamos falar um pouquinho de como é o carro. Bom, como vocês podem ver aí nas imagens, o interior desse carro padrão alemão. Então, acabamento impecável, perfeito, muito top. Uma coisa que dá pra perceber, como esse aqui é o A7, o modelo, tipo, vamos dizer, de entrada da linha do A7, aí tem o A7, S7 e RS7. O A7, ele é mais básico, vamos dizer assim. O acabamento dele, ele não é em fibra de carbono como nos modelos S, e então aqui é prata. E o mais legal é que eu tô andando com esse capa aberto, é que todo mundo fica procurando de onde que tá vindo o ronco. Esse aqui é um carro muito família, inclusive aqui do lado ele tem dois bonequinhos que lembram duas crianças, para você trancar e abrir a porta de trás. Ha ha ha.
Então, eu comentei mais cedo que ele tinha algumas modificações. Quais são essas modificações? É, ele está com a PR estágio 2, o filtro de ar cônico. Aí tem reprogramação no câmbio também da PR. Por que, que a reprogramação no câmbio faz? Ele deixa o câmbio mais esperto do que ele já é, tanto para reduzida, subir de marcha, fica mais esportivo o câmbio do carro. Então, outra coisa também que meu amigo fez foi trocar a polia do Supercharger por uma também da APR. Então esse carro aqui, todas as modificações são da APR. Todas as modificações que eu mencionei agora foram feitas lá na oficina do meu amigo Daniel, na Blitz Automotive, que eu já venho falando em alguns vídeos aí. É, preparei a estradinha pro track day lá e o áudio também, o kit APR, tudo foi feito lá. Então esse carro com essas modificações está com mais de 400 cavalos. E assim, eu tô andando de boa na rua agora. Eu não pisei ainda, pra falar a verdade, que a gente pegou o carro e já foi lá no estacionamento. Mas, cara, esse carro deve andar demais. Deve não, ele anda demais, né? Porque virou 7,9 em uma pista de 201 metros. Então é sensacional. O câmbio dele é muito bacana, que eu consigo reduzir, jogar basicamente a marcha com giro bem alto. O que você tá achando, Letícia? Muito legal. Vários vídeos que eu já dirigi carro turbo, eu falo que é legal você ter o carro turbo pra chegar e trocar de marcha, ou acelerar e tirar o pé no vidro do pessoal que tá do lado. Esse carro aqui não é turbo, então não dá pra fazer isso. O que dá pra fazer aqui é as reduzidas. Você chega no ouvido do cara e reduz. O cara basicamente fica surdo. É um carro que passa despercebido se você não fizer nenhuma modificação, ou no caso do escapamento, estiver com o Armitrix fechado. Você passa de boa, ninguém te vê. Stealth mode. Mas como a gente tá fazendo vídeo e tal, a gente quer chamar um pouquinho a atenção, né? Nossa, o moleque quase que quebra o pescoço pra olhar o carro, velho. Nossa, 100 por hora já, velho. Puta que pariu. É muito rápido. É muito rápido. Cara, esse escape é uma coisa que você tem que fazer se você tiver um A7, velho. Sério. Ficou barulho. Fechados, a gente consegue escutar o escape ainda, mas como é um escape muito top, focado em performance também, não tem nada de ressonância dentro do carro, né? Isso é óbvio. E assim, dá pra você deixar o escape aberto e andar de boa, só curtindo. Não é um escape que chega a ser tão alto que te atrapalha pra quem tá dentro do carro, porque pra quem tá fora, meu amigo, fica surdo. Então, original, esse carro tem 299 HP, então todas as modificações que meu amigo fez já passaram de 400 cavalos, porque a reprogramação APR e o aparelho Supercharger ajuda bastante, aumenta muito a potência. Nosso carro deve ser colado o carro no chão, meu. Muito direto. O banco dele, existem vários ajustes, você consegue controlar muita coisa por aqui. Ele aparece aqui na tela, a parte do banco que está movimentando. Aí, nossa, tem muita coisa aqui para mexer. Aí tem um joystick aqui na frente que você consegue alterar outros parâmetros.
os cabos desse carro. Pô, pena que Maringá não tem túnel mesmo, né, velho? O túnel, véio. É, pena que Maringá não tem túnel, porque esse carro aqui chama muita atenção, velho. Bom, vamos dar aquela... Nossa, cara. Eu só encostei no acelerador, eu não tô brincando, ele tá no modo dinâmico. Eu só encostei no acelerador, ele já deu aquela empurrada já. Muito top, muito top. Olha lá, agora é a melhor parte, terceirinha. O ponto ataque fake, segunda, primeira. É isso aí, galera, vou encerrando essa review por aqui, espero que vocês tenham gostado. Eu gostei muito de dirigir esse carro, é um carro que eu já queria dirigir há um bom tempo. E também, por incrível que pareça, é a primeira vez que eu tô andando nesse carro, eu não andei nele ainda. Mas é isso aí, conto com um like favorito de vocês aqui nesse vídeo. Se você não é inscrito, se inscreva para acompanhar o que vai vir ainda no canal. Bastante review programada por aí. É isso aí, galera. Falou, até mais. A primeira é sempre a melhor. Agora é só pra finalizar o rolê. Galera, foi mal! Eu achei estranho que se você tá mexendo no console. Tô zoando, eu olhei zoando.